amigos, sejam muito bem-vindos ao nosso espaço de arte. Eu sou Mário Queiroz e hoje eu compartilho com você uma dica bem bacana. Mini Cisne Decorativo em Cimento. Se esse conteúdo for útil para você, curta o vídeo ou fale comigo. Você que ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo e se inscreva no canal. Meus amigos, aqui para você ter uma ideia, eu fiz três modelos. Dois praticamente do mesmo tamanho. Esse aqui e esse outro aqui. Praticamente são do mesmo tamanho. Aí eu fiz um outro. Eu quero esse outro modelo tamanho maior, que é esse daqui, bem maior que o outro, que ele vai ficar desse jeito aqui. E essa tela aqui eu vou usar para fazer as asas. Eu fiz desse jeito aqui. Meus amigos, aqui é o dia seguinte, a peça já secou, eu vou molhar e vou continuar.
Então é isso, meus amigos. Eu espero que você tenha gostado. Verifique se o sino de notificação está ativado na opção todas. Eu também aguardo você lá no Facebook, no nosso grupo Espaço de Arte Mário Queiroz, ou no meu Instagram, Mário Queiroz Artes. Um abraço e até a próxima!